Oi família, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Nossa véspera de São João aqui, ó. Nossa família reunida. Olha a Jenny com a roupinha dela, que vocês queriam ver. Ela gostou sim, viu gente, da roupa. Feliz São João, gente, pra todos vocês, né? Feliz São João, gente. Que Deus abençoe a vida de cada um de vocês, né? Que tenha um ótimo São João, né, Paiinho? É. A gente foi convidado pra ir ali pra um jantar, uma comemoraçãozinha, né, entre amigos, né? É. O Erian e a Hélida chamou a gente pra ir, aí a gente tava aqui, aí a gente se arrumou e tá indo lá, né, amor? É. Prestigiar, aproveitar um pouquinho, estamos levando ali uns pedaços de carne passa na churrasqueira lá, né, pra inteirar a festa. Puxa, aí vamos nós todos lá, pra lá, e lá a gente mostra melhor pra vocês. Cozinharam o pudim, fizeram lá, a gente mostra tudo pra vocês, né, amor? E tá ali, ó, mãe, filha e pai e filho, o que é que vocês gostam? O que é que vocês acharam, gente? Olha ali a Jennifer. Foi ideia, não foi? Foi legal, não foi, amor? Foi. Deixa eu tirar uma foto aqui pra vocês verem aí. Bota aí na capa pra vocês. Ó, gente, acabamos de chegar aqui, ó. A Elida já tá ali. Tá Giovana, o Renato e o Erian aqui, ó. Oi, pessoal. Dono da casa recebeu a gente aqui muito bem. É. E a mesa tá linda, tá, Erian? É. Olha, tá vendo aí, gente? A receptividade. Diga aí, que é bolo de milho. Quer apresentar aqui, vem aqui, Elida? É. Meus dotes culinários chegam. Olha aqui o pudim de milho. Pudim, gente, olha. Bonito tá, você está bom. Tá bom. O milho de milho. E bolo de milho. E ali é o que? Aquela panela? Aqui é munguzá. De milho. Ah, munguzá. E o café? De milho. Café. Tem que ter de milho, né, gente? Aí, ó, aqui o ravi. Eu tô ligando o milho pra sala, tá? Ali na churrasqueira. Tá na churrasqueira. Eu trouxe aqui um negócio, bota aqui na geladeira. Aqui, gente, o milhinho, ó. E a gente vai ficar por aqui. Nosso São João hoje vai ser assim, viu? Animado todo aqui com a família, né? Não foi combinado nada. A gente decidiu hoje. Se fosse combinado, não dava certo. Ninguém conseguia vir, né? Quantas imprevistas. É, verdade. Olha, família, o pauzinho do Ravi aqui. Eita, o pauzinho da Jennifer aqui, olha. Olha, a Jennifer e o Ravi, olha. Vamos tirar foto, olha. Olha, os dois. Tá o mesmo tamanho, né? Tá combinando. Tô com a mesma idade, então, né? Ele vai fazer 2 anos já. Não, ela é mais velha. E é. Poxa, ele vai comer aumentado, né? Olha, os dois, olha. Você tá aqui, ela tá dizendo. Agora a gente tentando tirar foto lá da gente, deu trabalho de tirar com ela. Dá não, dele, pra sentar. Deixa eu tocar dele. Abraça ele. Olha. Ele rindo, tá gostando, olha. Deu um beijo nela. Ela ficou. Olha, tira. Não, pai, já tá. Ei, rapaz, eu tô aqui. Olha que bonitinho, né? Os dois ficaram. Ai, fica só olhando nos olhos, olha. Olha o Ravi de barbinha. Gabi ficou bonito, não foi? Os dois combinando. Chega a tirar uma foto com ele? De pé? De pé. Fica que nem pó. Vamos tirar uma foto dos dois, bora. Segura ele aí, irmão, do lado. Um abraço. Oi, um abraço. Cadê o abraço? Dá um abraço nele, Dino. Abraço. Dá um abraço, dá. Cadê o abraço dos dois? Dá um abraço, Ravi, nela? É, tá procurando a mãe dele, é. Deixa eu ver a minha cara. Estourou, foi de mim, dela. Ó, pai. Olha, Dino, olha. A chuvinha. Cuidado nele aí embaixo. Por que, né? Chuvinha. Chuvinha? Balanço varal. O John de aqui. Cadê, John? Vai pegar tuas coisas pra mostrar pros inscritos que tu comprou. Cadê a gente?
E já descasca assim já pra ficar pra segurar, é? É, pra poder assar, girar ali. Pra virar, né, ali. É bom, né? Não tem espeto, né? Porque essa tira bota no espeto, né? Ah, casa do ferreiro, espeto é de pau. É, aqui nem espeto de pau e nem de ferro tem. Aí é de palha. Pega a bolsa pra nós botar aqui pra... Sai, Rafa. E assa no milho. Tu gosta mais de milho assado do que cozinhado, mano? Oi? Gosta mais de milho assado do que cozinhado? Os dois. Deixa eu ver. Olha o pudim. Eu tava dizendo a Hélida, a gente fez uns três, não foi em casa? Só saiu bem dois. Mais sete, né? Foi. Ficou bonito, né, Hélida? Eu só fiz um. Tu botou, fez com leite... O leite normal e o leite de coco? Acho que foi a mesma receita que eu peguei, a Ana pegou e fez. Foi. Oi. Esse daqui é bom botar na boca de uma garrafa. E yeah. É? Aí sobe com a garrafa e tudo, é? Não. Aí a garrafa segura ele pra ele não virar assim, né? Aí quando ele subir, ele sobe reto. Aí você bota ele assim na boca da garrafa. É melhor do que segurar na mão, porque quando ele acender aqui, ele vai soltar pra... Ah, veio o pão enfiando no chão, né? É, mas se enfiar muito, ele vai ficar preso. É, né? Aí só fica isso. Eu não comprei por causa do Ravi, que ele tem medo. Tem aquelas abelhinha, abelhinha, né? Abelhinha. Abelhinha e uns que fica... Eita, essa aqui é bom. Que é essas que fica correndo é massa, né? É divertido, é. Né? Oi? Se botar ela assim também na... Tipo, numa garrafinha, ela vai voar pra cima. Girando assim, ó. Tem isso aqui também, ó. Agora essa abelhinha faz medo. É, que a pessoa... A gente olha, tá no céu da pessoa. Você nunca vi, não. Parece que esse é o que fica no chão, né? Batendo. Eita, no chão. Lembra, Nandio? Soltou na cara da gente. É porque a pessoa não sabe quando ela vai, né? É, aí fica correndo, né? Ela vem na direção da pessoa e ela vem mais na direção da pessoa, né? É legal, depois nós solta, né? Aqui. Longe de mim, solta. Longe de mim. Ó, a gente tá pudim. É, longe de mim não, você vai estar perto. Eu tô com isqueira aqui. Se você correr pra dentro de casa, joga dentro de casa. E você comendo pedra? Tá gostoso aí, ração? Tá comendo ração. Oxi. Tá como tá gostoso. Tem queijo, né? Queijo, coco. Ah, amor, como é gostoso. Um gostinho de queijo, né, amor? É o de milho, né? Quem gosta é o Diogo, esse gosto de queijo. Quem gosta é o Diogo, esse gosto de queijo. Vem, nega, olha. Sentiu, não? De milho e de queijo também. É de boia. É só a degustação, por enquanto. Daqui a pouco nós come pra encher o bucho, né? Olha, quero beijar ela. Coma. Tá bom, velho. Que cara, você tem que ser cavaleiro. Ela fez o L. Amor, ela fez assim, a pele de boa. Olha, ele tomou na mão dela. O Rafi. Tá lindo, ó. Agora vê o bolo. Toma. Dele mais não, mulher. Nem mostre mais. Mulher tem que... Como escondido. Seja empoderada. Não dele, não. É meu filho, mas é safado. Ele tomou seu bolo. Vou entrar rindo aqui, gente. Eu vou fazendo a minha calda. É o massado, eu vou fazer a primeira vez. Como é que tá ficando? Como vai dar o ponto? Não sei o que. Ia lá no sofá, só deixando ele lá. É porque demora. O açúcar demora pra derreter. Aí eu botava um pouquinho de água e ficava mexendo. Aí secava a água, secava o açúcar. Depois que o açúcar derreter todo. Não sabia. Aí mexia, virava açúcar, aí eu bota mais água, que eu acho que é que secou a água. E não virava calda, virava açúcar de novo e não virava calda. Era. Aí depois eu joguei fora. Então... Mas desse jeito vai gastar meu açúcar todo. Não tava conseguindo nem fazer a calda, mas também quando saiu o pudim, saiu bonito. Demorei a aprender a calda, mas... Certo, né? Foi. Aí depois a Vanessa não mexe, não. Tem que pegar a ração. Eu já tive da boca. Ó, gente, já o milho já tá pronto, o Eren já chegou por aqui, já tomou aquele banho. Foi. Ficou cheiroso, não pensa no nome cheiroso, gente, que tá isso aqui. Viu? Tem que ser assim, rapaz. Esse tá a caráter mesmo de São João, né, a barbinha, né?
Ei, Renato. Esse é. A barbinha é o cavanhaque, né? A gente não pode trabalhar. Eu tenho um cavão, Ah, cavão. A indústria do alimento não pode, né? É. Ou é tirada toda, ou é, né? Ou nada. Né? Ou nada. Ou é um pouquinho crescendo, né? Pra tirar pra ir trabalhar no... Aí ele não, pô, ele pode, pô. É, faz a barbicha, ó. É. E a banha aqui, ó. Tá tão gostoso o bolo. Tira pra nós, tira pro dentro também. Já tirei. A cozinheira é ele daí que fez. Tá de parabéns. O meu emprego do sonho, sabe qual era? Degustador de cerveja. O meu emprego do sonho era funeral de manequim. De, é, manequim de funeral. Porque fica só olhando no cachorro assim. Sem fazer nada. Manequim de funerária. Tu ia ser o manequim, é? É, manequim de funerária. Tanto trabalho é ruim. Não, é ruim não, chato, né? O trabalho não é ruim. Ruim é ter que trabalhar. O ruim é a rotina. É. Aí eu tava ali, serviço de motorista é bom. Só vejo os motoristas reclamando lá. Não sei se é o serviço de quê. Não, mas é legal, né? É. A grama do vizinho você pega umas vezes. É. Agora ficar trabalhando de vigia é bom, com a sala sentada. Vai! Aí eu tô ali no meio do cara sentado, vigiando as coisas dos outros. Pessoal dizia. Pessoal, eu achava, né, que era mais. Hã? Tá ligado, é? Qual é esse? É a Beninha? É a Bea. A gente se apagou? Fecha a porta, vai beber de casa, que é o nosso sofá, nem mais tudo lá dentro. A gente se apagou. Eu acho que ela molhou ali, não? Caiu numa poça d'água. Tem que ser aqui, bota aqui perto da mesa. Isso aqui. Olha, o charquezinho aqui já acende, gente. Faz debaixo do pé da pessoa. Acho que só acende, não? Veja a porta aí, gente. Vai beber de casa, né? Esse aqui não sei não como funciona não. Pega ele aí, irmão. Eu acho que ele só corre pelo chão. Oxi! Cara, eu tô com foco. Acho que pode ouvir ele aqui antigamente não. Não é? Homem. Antigamente ele tá meia hora correndo, meu amigo. Só... É, essa vai acender e apaga na mesma hora. Vai apagar ela, se ela fica demais, fecha a porta. Chama ele aí. Corra pra cá. Vai. Tá cada vez pior. Hoje em dia, só não tá antigamente não. Dinheiro perdido, um real uma bichinha dessa. Essa bichinha voando assim. Era. De que? Bota aí no pracinho, né? Ei, dá um fumaceiro do três aí. Oxi. Não só faz fumaça, é, essa fumaça ali sair. Oxi. Todo mundo comendo milho aqui, no arraial dos amigos, só tá faltando forrozinho, né? Se quiser buscar em casa, eu tô com sono. Vai com a de barra do calçado. É bom o ambiente, né? É bom a caixinha, que eles são muito exagerados. Tá? É. Vocês são do seu carro, não? É do carro? Tem. É chato, né? A gente comprou uma corrinha que só. Essa daí tem pouca pólvora, eu acho. Com ela. Assim, Jô, forte. Tá em longe. Não tem medo, não. Vira aqui. Queimou o dedo, foi, amor? Queimei, amor. Fui pegar na chuvinha. Foi eu, você sai de pé. Dede! Dois mil anos depois. Nossa. Vocês vão olhar, hein? Cuidado, moleque. Vai no sol dele. Vem. É fogo, Jack. Oxi! Oxi!
nada. Fica agitado. Fica agitado. Chegou a hora de soltar esses fogos aqui, ó. Vai, Diogo. Você quer bater no fio? Você tá bem no fio. Aí. A equatorial não disse que nem pode ser pra rir, não. É, mas a equatorial sabe que essa casa existe. É, rapaz. Uma brincadeira. Nem sabe que casa existe. Maria, eu não consigo que acontece. Foi mal, não consegui segurar essa, velho. Ódio, agora. Será que vai funcionar? Vai. Depois de molhada. É agora, viu? Que massa, véi! Isso é um ar eletrônico. E aí, Diogo, não é massa, né? Que bora, Trajan! Ixi, vai alto, vai, João! Vai! É. Vamos soltar a verdade na rua a próxima vez! Não tem mais, não, tô só ano que vem! O que era melhorzinho? Comprei só um! O que era melhorzinho? Foi, eu comprei só um porque era mais pras crianças, né? Agora aquele dali, aquela chuvinha foi perdida! Lembrasse que. Lembrasse que não é mais criança do que as crianças pra brincar de fim atrás do mais! Vai alto, vai, João! Massa! Mas você acha que por aqui deve ter alguém vendendo? Por essa rua. Lá tem um monte. Mas, ó, gente, a Emily chegou por aqui, tá ali, ó, soltando. Chegou a hora das crianças do fogo. Vai ali. Dá um desse a Jennifer, pra ela segurar. Uhum. Oi. Já puxar essa pra ela, assim. A chuvinha é mais perigosa, viu? E a animação tá toda aqui, gente. A Ariane tá ali, ó, comendo bolinho. Milho, é? Oi. E olha na tabela do Brasileirão aqui que o motivo tá ruim demais. Ó, Ravi, ó. Já tomou muita refrigerante, já tirou até a camisa. Olha aqui o buchinho dele. É. Olha o menino brincando na diversão, já soltaram sua chuvinha. Olha! A velha chama de Jeguinho! Eita, a gente tá na mão. Cadê? Minha vez agora. Três pra cada. Olha, isso aqui tá muito bom, isso aqui tá bom demais, hein? Pera aí, cortando aqui umas carninhas pra gente, ó. A Emily e o John, só brincando, né? Comendo carne agora, né, tio? John ali, ó. Eu tô soltando um monte de coisa. E o Ravi, a Elida e o Renato já foi, não foi, mano? Foi embora. Trabalhar cedo, né? É, trabalhar sem linha, a gente tá por aqui. Vamos, como nós não vai, hein? É, como nós amanhã tá... Vamos acabar. É. Até o dia amanhecer. É. Olha. Tá com sono já, amor? Tá? Te amo. Tá com sono? Quer pra casa já? Já, né? Se você quiser ir, né? Uhum. Vai, é, e acenderam mais? É, vão acender. Eu vou pegar a minha porque eu tô com medo. Uhum. Eu já terminei. E de chuvinha? Já acabou a chuvinha, foi? Já.
Não? Oh, nós tava quase acabando. Aí quando eu olho na sua cor, eu digo, olha o tanto que tem. De chuvinha? Era. Tem um monte, né? Nós que acaba tudo. Então, achou que ia acabar, né? Esse daqui é melhor. Vamos chutar, esse daqui é melhor, não? A chuvinha, né? Esse daqui é melhor, é. E aí, tá animado São João de vocês? Sim, tá muito legal. Amanhã, né? Porque hoje é dia 23. É porque o negócio de comemorar, né? É na véspera, é. É um dia antes pra o dia, né? É. Vai, chega, pega o isqueiro pra acender. Ai, o John. Chega pra acender. Cadê o isqueiro? Tô animada. Vai dentro. Posso, não? Oxi. Ah, essa música é cantada na minha escola. É legal essa música pra dançar, né? Tá. Poxa, como é rindo acender? Eu acho que eu não sei acender mais não, Fosco. Segura aqui. Bichinho do tio. Eu não sei não filmar não. Vai, segura, Jô. Não, tô segurando, tô conseguindo. Tio, acendeu. Abaixa ele mais, Jô. Abaixa ele mais. Quando abaixa mais, ele pega assim. Ajeita, tá soltando uma gosto. Olha. Vai, Jô! Agora sou eu! Ô, tio, você bateu no carro. Vou achar só um pouquinho, não dá pra queimar, não. Vem a Emily agora. Agora você segura pra acender o da Emily. Ai, eu coloquei um. Chega, vem. Chega. Tá gravando. Vira pra câmera, viu? Pra o pessoal ver tu brincando. Os inscritos. Vira pra câmera, por favor, não bate em mim, não. Não joga em mim, não. Vai, bicho. Esquiva meu dedo no... Fica aqui, tio. Vem pra cá. Eita. Abaixa ele, assim. Acabou. Já está jogando tudo no chão e aparece aqui. Fica um monte. Que legal, a Dino tá linda com a bolsinha dela. A bolsinha da Emily. É. É. Olha pro céu, meu amor. Veja como ele tá lindo. Olha o céu. Não tem nenhuma estrela. Tempo de chuva. Tá quente, né? Tá. Sobre essas coisas, pai. Vamos acender pra ver se fecha. Bota ele ali em cima daquele coisa pra não acender. Que coisa? Em cima desse tijolo. Uhum. Toma, continua aqui a gravação pra mim acender ele. Bota ele aqui, tá? É, vamos ver se ele fecha. Ô Emily, vem, nós vamos acender a abelha. Acender essas abelhas. Cadê o Elinho? Olha, dá pra botar zoom. Dá pra botar zoom. Pra ver com detalhes a abelha. Como é que é, menino? Cuidado. Menino, olha na cara de um... Olha, Ariane! A abelha acendeu! Fiquei com medo. Cadê as outras? Pega a mãe. Ui! É a abelha, é a abelha. É a abelha. É a abelha. É a abelha. Foi eu. Foi eu. A abelha ficou teu dedo. Tá filmando. Foi eu? Foi? É abelha? Tem meu dedo um pouquinho, tá vendo que esse sozinho é perigoso? É abelha? É não, é um pequenininho de vocês, galera, vocês assim nascem mesmo. Ok, acabou, foi? Aí fica mangando. Não vi nenhum. Já poxa. Não vi nenhum. Queimou, não queimou? Pegar a ponta, hein? Queimou a terceiro grau.
eu dizendo, não bota aí, não bota aí. Você pegou e botou aqui no meu. Não, eu acendei com ele na mão. Eu acendi assim, aí. Ah, vou passar com ele. Vai, bota ele aí. Bota na beira, na beirinha. Na beirinha. Não é pior do que os meninos passam de fogo. Fogos. Cuidado, Dona Bia. Acabou. Vai, acenda a abelhinha. Olha a abelhinha aqui. E tem mais não, é a mesma. É a mesma? É. Tem mais não, acabou, foi? Foi, só tinha essa, tá? Tu viu, velho? Perigo ali. Vai, eu vou aqui. Vem, vem! Pega fogo no saco. Já falei fumaça. Fumaça do próximo. Isso aí, família, estamos por aqui já. Já no finalzinho, né? Ariane, tá aqui a Emily, o John, a Vânia e a Jennifer ali mamando, né, mano? Tá dormindo? É. E nós já tá sujeitinha aqui pra ir embora, né? É. Na hora já, né? Aproveitar que ela dormiu, né? Uhum. Pronto, família, espero que vocês tenham gostado do nosso São João aqui, né? Da nossa brincadeirinha em família. A gente gostou demais, adorou. Gostou, John? Gostei. Ela tá com sono, né? Tá tudo com sono já. A Vânia, a gente já dormiu. A gente vai ficar por aqui, família. Espero que vocês tenham gostado. Um grande abraço, um grande beijo, né, mãe? Beijo, gente. Fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo. Até o próximo. Tchau, um abraço. Tchau.